Na revista Bioica, somos uma iniciativa latino-americana, independente e colaborativa, dedicada à educação e à comunicação socioambiental, inspirados nas possibilidades latentes entre meio ambiente, ciências, cultura, arte e sociedade. Promovemos a troca de conhecimentos de forma criativa e acessível. Em espanhol, em português, te invitamos a ser parte deste projeto, a compartilhar suas descobertas de pesquisa e suas experiências e opiniões. Conheça nossas sessões em revistabioica.org. Inspire-se e envie suas propostas de publicações para impulsionar juntos diálogos sustentáveis e transformadores. Esperamos vocês. Te esperamos. Te esperamos. Esperamos por você.